Veramente la serata è magnifica e non poteva mancare lei che ha vinto il Miss Trans Star International. Ecco a voi Raffaella Manfrini. Buonasera Raffaella. Le aspettative per questa notte? A expectativa para essa noite é muito boa. Eu já andei acompanhando um pouquinho do espetáculo e tá assim divino, tá um sonho de princesa. O cenário tá incrível. As meninas estão assim esperançosíssimas e muito animadas com o espetáculo e loucas para saber quem poderá realizar o grande sonho de ser a grande Miss Coroada essa noite. As expectativas são realmente muito grandes, a cenografia é estupenda, e le ragazze são magníficas e tutti quanti sono ansiosa di sapere, di conoscere chi sarà la prossima Miss Vincente. Secondo te, la prossima Miss Vincente, qual è caratteristica debba avere? Qual caratteristica tem que haver a próxima Miss? Além de beleza, é claro que todas possuem grandemente. Eu tenho certeza que o concurso, depois da Aleika Barros, que é uma Miss que, além de belíssima, tem uma representatividade trans muito forte. Então, acho que eles buscam a Miss completa, seja bonita por dentro, bonita por fora, que tenha um bom diálogo e um bom discurso e que representará as trans contra a transfobia com grandeza. Eu acho que essa é a grande procura dessa noite. Segundo lei, dopo la Miss che questa sera passa la corona a Aleika Barros, la prossima Miss avrà un compito molto grande perché Aleika Barros ha fatto un lavoro veramente molto grande e quindi aspettiamo che lei sia veramente in grado di aiutare la comunità LGBT perché abbiamo bisogno. È stato un piacere vederti, grazie mille. Grazie. Miss Trans Star International Raffaella Manfrini.